imprensa falou e o Réveillon de Alter do Chão realmente agradou e agradou demais. Esse é o nosso papo de hoje. Eu sou Emano Júlio e esse é o canal Turismo Aqui. Eu sugiro que você se inscreva nesse canal, que aperte no sininho para receber as nossas atualizações, lembrando sempre que esse canal estimula o turismo na Amazônia. Se você puder, deixa um like aqui, porque tudo que nós queremos é conquistar cada vez mais sua confiança. Bom, olha só, a gente chegou a falar sobre o Réveillon de Alter do Chão, que esse ano estava super bem recomendado pela imprensa nacional, e o que se viu foi realmente uma festa muito legal. Muito legal porque ela conseguiu, né, agradar aqueles que vieram de muito longe. Tem aqui vários Réveillons hoje sendo ofertados no eixo sul-sudeste, mas também existe aquele Réveillon tradicional da vila, né? Tem pessoas que fazem questão absoluta de participar do Réveillon da vila, né, na comunidade, com os comunitários, né? Então tem gosto para tudo. E na tarde do dia 31 a vila estava alvoroçada. Em primeiro lugar, que na vila, aquela movimentação, bares, deu para sentir que as pessoas estavam naquele clima de festividade mesmo, né? Já esperando, né? Curtindo aquela vila de beira de rio, né? Uma vila de pescadores que cresceu, né? E se voltou para o turismo. As pessoas querem conhecer esse lado amazônico, bem típico, né? Dos lugares que visitam. E na praia, a praia estava convidativa, né? Tipo assim, esperando a grande festa. E Alter do Chão, a Ilha do Amor, estava assim, uma realmente naturalmente enfeitada, né? E as pessoas circulando de canoa. O que agrada, o que enche os olhos de quem visita um lugar como esse, né? E as imagens, elas cada vez mais surpreendem as pessoas pela forma natural, né? Cabocla, a amazônida. E é isso que cativa, eu imagino, é isso que cativa as pessoas. Mas de noite, o bacana de Alter do Chão é que de noite a festa se completou de alguma forma, porque as pessoas puderam, né, fazer a sua ceia até no restaurante da praça. Claro que a apoteose aconteceu quando o relógio zerou, né? Meia-noite, aí os fogos de artifício, aquela festa, né, é claro que houve um preenchimento de espaço, né? E os fogos, as pessoas na praia, aquele colorido todo especial, e deu para curtir demais, né? Esse clima de festa, né? 2018 para 2019. Olha, foi uma festa espetacular. Cada vez mais, né, a imprensa nacional se rende a esse evento, né, que, né, cada vez mais as pessoas falam muito bem. Portanto, a gente acredita muito que nos próximos anos, cada vez mais as pessoas optarão por Réveillons como esse aqui, desse ano de 2019. Para 2019, nós temos muitas novidades. O canal Turismo Aqui vai partir para outros pontos da Amazônia, para que você possa conhecer aquilo que é muito aqui da região e que o Brasil e o mundo possa colocar na sua agenda. Pessoal, um grande abraço e um feliz 2019.